conflito social, termo estudado por gênios como Marx, Comte e Dahrendorf. Ouvimos falar dele frequentemente, mas o que significa? Conflito social é um fenômeno que não é único, mas personalizado. É uma operação típica da convivência social, descontínua e voluntária. Ralph Dahrendorf, sociólogo alemão, afirma que o conflito social é universal e necessário, já que é resolvido pela mudança social. Karl Marx leva o conceito de conflito social para os seus estudos sobre lutas de classe, também afirmando que um conflito gera mudança na sociedade. Apesar de simplificado, não seria completamente incorreto afirmar que o conflito social é uma espécie de clamor por mudança. Ele implica uma insatisfação do indivíduo com a sociedade em que vive. Este projeto tem como objetivo compreender melhor um dos conflitos sociais que, na opinião desta equipe, é extremamente presente em nossa cidade, o estresse. A palavra estresse tem origem na física e significa desgaste e a ideia de estar sob estímulo persistente. Retomaremos essa ideia mais adiante. Os últimos séculos foram marcados por revoluções, industrialização, mudanças no sistema político-econômico e o surgimento de uma competitividade exacerbada. Houve uma mudança radical nas relações sociais. O homem estava acostumado a uma vida camponesa, rural, sem ambições ou possibilidade de ascender financeira ou socialmente. Com o processo de industrialização, as pessoas começaram a migrar para as cidades, alterando completamente seu estilo e qualidade de vida. Cidades gigantescas ergueram-se de forma desorganizada e desenfreada, transformando paisagens e países. Tudo isso aconteceu de forma abrupta e inesperada. O mundo evoluiu em poucas décadas, mais do que em toda a existência humana. O ser humano estava, durante gerações, se adaptando a uma vida diurna e não sedentária. Apesar de muito adaptativo, o homem não conseguiu se adaptar, inclusive fisiologicamente, à extensa jornada de trabalho, ao trânsito, à poluição, à superlotação. O estresse é mais do que uma consequência dessa mudança. É um mecanismo de defesa. Hans Selye, pesquisador canadense, denominou síndrome geral da adaptação às reações orgânicas frente a um agente estressor. A SGA é a nossa reação para se adaptar a uma mudança. Portanto, o estresse é necessário para a vida humana. Porém, as mudanças em uma metrópole ocorrem de forma muito mais rápida do que poderíamos nos adaptar. Sirenes, movimento constante, luzes incessantes, pressão no trabalho e no meio acadêmico. Tudo isso atua como fatores estressores. Com o aumento do estresse, o indivíduo torna-se agressivo. Isso é prejudicial à sociedade, pois as pessoas tornam-se mal-humoradas, improdutivas, sujeitas a doenças e violentas. Por outro lado, mais de 2 milhões de cubanos já fugiram de Cuba para países capitalistas e, em 2012, 3 mil norte-coreanos fugiram para a Coreia do Sul, a vizinha capitalista. Este é um indício que os países comunistas, não apenas os capitalistas, atuam como fatores estressores sobre seus habitantes. Nosso grupo acredita que este fato esteja relacionado com a falta de liberdade que há nesses países, de governos autoritaristas, como, por exemplo, a falta de liberdade de deixar o país. Esse é um exemplo de uma sociedade disciplinar, onde o indivíduo é vigiado por um espaço físico, o país, e o sistema que o vigia é algo concreto, no caso, o governo. E por isso, os indivíduos conseguem agredir o objeto causador do estresse, da falta de liberdade. No capitalismo, há também uma falta de liberdade. Porém, nesse caso, o indivíduo é controlado de forma muito virtual. O sistema é abstrato, age de forma onipresente. Sendo assim, é impossível para o indivíduo identificar o agente causador do estresse, o que tem consequências drásticas. O indivíduo age de forma agressiva contra o próprio meio, o que afeta as outras pessoas. Cerca de um terço das mortes violentas em São Paulo no ano de 2012 foram causadas por motivo torpe ou fútil,
como brigas domésticas, de trânsito, de bar. Esse é um exemplo claro de como os efeitos do sistema capitalista, da falta de liberdade da vida moderna, agem no indivíduo, levando-o ao limite. Segundo Winnicott, psicanalista canadense, as principais vítimas desse estilo de vida são os jovens. Para ele, a criança nasce inocente e indefesa, e, portanto, está sujeita às influências do meio e formar-se-á de acordo com os estímulos que recebe. Sendo assim, a criança que cresce em uma sociedade que age como fator estressor, como previamente dito nesse trabalho, estará sendo constantemente estimulada e tenderá a apresentar efeitos do estresse. Surge, então, uma espécie de ciclo do estresse. O psicanalista diz que a agressividade da criança será, ao nosso olhar, uma estratégia de sobrevivência possível e viável para ela falar de si mesma. Ou seja, a criança vê uma identidade no comportamento agressivo. Para Winnicott, a capacidade de amar e a capacidade de apresentar um comportamento agressivo são inatas. A que for mais estimulada prevalecerá. A agressividade está tornando-se uma forma de construção de personalidade frente a um ambiente ruim, pouco orientado, que transmite valores negativos e individualistas e que fale em ensinar a capacidade de reparar, a qual é oferecida pela criação e que dará ao jovem o valor de amar, a capacidade de sentir-se vivo através de ações amorosas, não agressivas, e mais, ter confiança nessas ações. No começo deste trabalho, baseados em Karl Marx e em Dahrendorf, afirmamos que o conflito social é uma demonstração de insatisfação do indivíduo com a sociedade em que vive. O estresse analisado como conflito social, então, segue a lógica dos dois pensadores alemães citados, e também é um clamor por mudança. Eliane Brum diz em seu excelente texto Escutem o Louco, publicado no Eu País, que o louco não expressa apenas a sua loucura. Ele também denuncia a insanidade da sociedade em que vive. Seguindo essa lógica, o estresse de cada um, sobretudo dos jovens, é o reflexo de um sistema estressor e, sobretudo, é reflexo de como nós, como sociedade, agimos em relação à nossa própria juventude.